Senta que lá vem a história. Bom, a gente acabou de falar uma frase importante dentro desse nosso contexto de psicologia védica, etc., que é: quando você está num estado sático, a solução aparece antes do problema, e aí quando o problema aparece, você fala: ah, isso daqui vai me ajudar com isso que aconteceu logo em seguida, 1, 2, 3 dias depois. Mas agora a gente vai usar um pouco dos conceitos dos coxas e de Sattvarajas e Tamas e Yogis também para entender como que a mágica acontece. Então, vamos lá. À medida em que você está cuidando mais do teu Agni, à medida em que você está fazendo um processo de conversão melhor, os teus dados estão funcionando melhor. Por um lado, você está formando mais Ojas, do ponto de vista mais fisiológico, para o Covid, etc. e tal. Por outro lado, conforme você está fazendo suas práticas, teu pranayama, nadi-shodhana, etc. e tal, mais você está, de alguma forma, aumentando tejas. Quanto mais você está acordando cedo, seguindo o ritmo da vida, se alinhando com o rita cósmico, etc., mais você está fortalecendo o teu prana. Isso está fazendo com que você, digamos assim, se torne um Superman ayurvédico. E qual é a ideia da coisa? É Superman ayurvédico, por definição, ele precisa estar sático, no sentido de que, para essas coisas serem alcançadas e serem mantidas, isso precisa de regularidade. Quem vai trazer essa regularidade é muito o sattva. Mas, do ponto de vista dos coxas, que é o que a gente vai, assim, focar muito e seu ponto central desse papo de hoje é, mais ou menos, grosso modo, você estica o teu braço que nem dá 20, ok? Essa distância, aonde mais ou menos teu braço indo para frente, aonde você consegue encher, ter uma distância de 1 a 2 palmos do teu pinóquio, é uma distância que mais ou menos vai ser o teu pranamaya coxa. Okay? Dependendo do yogi, isso vai se expandir mais. Mas se você botar a mão na tua frente e expirar, até onde você consegue sentir o ar saindo? Quanto mais você está trabalhando a tua capacidade respiratória, mais você vai conseguir sentir isso mais distante. Okay? Mas dificilmente vai passar de 2 palmos do teu pinóquio. Ok? Esse é meio que entre 1 a 2 palmos da sua distância do teu nariz é o teu pranamaya coxa. De você, do pranamaya coxa, até teu pranamaya coxa. Nesse lugar você tem sensações, atenção para a palavra, sensações esquisitas. Do tipo assim, você vai encostar numa porta, na maçaneta, antes de você encostar na porta, você tem uma sensação. Ok? Para abrir o carro, abrir a porta da casa. Vocês já tiveram alguma experiência desse tipo assim? Antes do teu corpo físico encostar ali, o teu pranamaya coxa já falou, pranamaya coxa já falou, cuidado! Ou qualquer coisa que seja. Você tem uma sensação esquisita, mas a palavra é sensação. Ok? São sensações sutis, mas conforme a gente vai praticando yoga, a gente vai se tornando mais consciente de onde as sensações acontecem, do ponto de vista yoga. Ok? O cérebro, de alguma forma, responde a elas ou não, mas nem todo estímulo que o cérebro dá dentro do nosso sistema, a nossa consciência registra. O que eu quero dizer é, existem infinitas sensações que estão acontecendo no teu pranamaya coxa nesse instante que o teu cérebro não está registrando, porque elas não alcançam o que a gente na ciência ocidental chama de um limiar mínimo de excitação. Ok? A partir de mais ou menos essa distância de 1 a 2 palmos, até mais ou menos a distância que teu braço de Da Vinci encosta, esse é mais ou menos o nosso Mano Maya Coxa. Sabe aquele desenho do Da Vinci? Isso forma meio que um ovo. Um ovo porque
o nosso braço chega numa distância diferente que o nosso pé chega. Nossa perna é relativamente maior. Então, a história de ovo tem um pouco essa noção de que naturalmente o nosso corpo tem um espaço vital. Sabe aquelas cenas de criança na neve fazendo assim e aparecendo um anjinho, etc? Não sei se vocês já viram isso em filme de Estados Unidos, etc. Então, ao nosso redor, a gente tem, não é exatamente uma bolha, a gente tem algo tipo um ovo, que é o nosso campo de emoção. Ok? Esse campo de emoção é, digamos assim, o Manomaya Kosha Basic, de pessoas que não estão fazendo nenhum processo de nutrição, crescimento, fertilização disso, de yoga, tai chi, qigong e etc. Ok? Então, nesse corpo, a gente sente emoções. A gente não sente exatamente sensações. Veja bem, você pode falar assim, ah, eu tive uma sensação ruim, esquisita. Mas você não chamou isso de raiva, você não chamou isso de inveja, você não chamou isso de ódio. Ok? Você chamou isso de sensação. Enquanto ele está no pranamaya coxa, ele não acessou o teu corpo emocional. Ele só acessou o seu corpo energético, vibracional, prânico, sensacional. No sentido de sensações. Ok? Cuidado com a palavra sentimental, porque sentimento já é uma palavra em português que a gente está muito associado às emoções. Então, muitas vezes, você chega perto de algumas plantas e você sente tristeza, você sente alegria. Ok? E isso, tristeza e alegria, está mais próximo do conceito de emoção do que sensação, porque você já está conseguindo qualificar ela de uma forma onde aquilo está mexendo como que você está se emotivando dentro de você, se é que a gente pode falar dessa forma. Ok? Esse corpo, atenção, esse corpo físico, ele é meio que 10 vezes menor do que o corpo prânico, o corpo pranamaya coxa. O corpo do pranamaya coxa é meio que 10 vezes menor do que o manomaya coxa. O manomaya coxa é meio que 10 vezes menor do que o jnanamaya coxa, ou vijnanamaya coxa, dependendo de onde você estiver lendo. Então, atenção. Quanto mais você vai praticando yoga, mais o teu pranamaya coxa vai crescendo. E isso cresce numa escala exponencial. Se você aumentou de 10 para 11 o tamanho do teu pranamaya coxa, quando você multiplicar isso por 10, em vez de você somar 1 no outro, você vai somar 10, que é a ideia do exponencial, daquelas escalas de terremoto, etc. e tal. Então, o que, que acontece com os yogis? Os yogis, eles vão aumentando muito o pranamaya coxa deles. Da forma como for, cantando mantra, fazendo pranayama, meditando, etc. e tal. E isso vai tendo um efeito exponencial no manomaya coxa, fazendo com que muitas vezes esses yogis acessem emoções que estão no espaço-tempo do que a gente chama de momento presente, mas também no espaço-tempo do momento chamado futuro e dos momentos chamados passado. Do ponto de vista iógico, o passado e o futuro, eles são espaços mentais menos acessíveis, mas não discretos, não separados da gente. Então, conforme a pessoa vai fazendo mais pranayama, mais pranayama, mais pranayama, ela vai tendo capacidade de lembrar de vidas passadas. Ela vai tendo a capacidade de enxergar o futuro. Porque é como se fosse uma bola onde o presente é o meio, mas o funil ele é aberto para o passado e para o futuro. E conforme essa bola do meio vai aumentando, esse canal, esse funil vai se tornando mais fácil da nossa consciência adentrar ali dentro. Transitar ali dentro. Ok? Então, depois disso, se você multiplicar do nosso espaço do Da Vinci, né, dessa bola, meio que 10 vezes, isso é mais ou menos, assim, grosso modo, onde a nossa voz chega,
Sem você estar gritando, sabe? Quando você está falando, etc. e tal. Uma distância onde a nossa voz chega, que é, digamos, a nossa parte mais sutil que a gente consegue se projetar com o nosso próprio corpo, é o nosso Vijnana Maya Kosha, que é o nosso corpo de discernimento, entendimento, etc. e tal. E quanto mais o yoga vai, de alguma forma, expandindo para o Pranamaya Kosha, Manomaya Kosha, etc. e tal, mais nesse campo a gente começa a ter, digamos assim, antenas mais poderosas para receber instrução divina de uma maneira melhor. A gente tem mais, digamos assim, antenas instaladas para receber tanto as informações que estão mandadas num volume mais alto, quanto informações que estão num volume mais baixo, por você estar com uma capacidade de captação maior, você conseguiu escutar aquilo também. Você se torna mais inspirado, do ponto de vista do que a gente chama em português, etc. Ok? E para além desse espaço da onde a fala chega, a gente poderia dizer que assim, o máximo que você grita e tal, essa distância, que já fica uma distância bem longe, esse é o nosso Ananda Maya Kosha. Observa, tipo, cara, para uma pessoa normal, sem estar praticando yoga, aonde ela grita, já chega bem longe. Certo? Já chega, sei lá, 50, 100 metros de distância, dependendo do... Somos imensos. Então, do ponto de vista energético, meio que acontece na tua casa inteira, você de alguma forma habita aquilo. No teu prédio, imagina quantas pessoas você está, digamos assim, se relacionando. Se vivemos num prédio, está tudo misturado, fica difícil. E não é só um problema de poluição de Wi-Fi, existe um problema de poluição mental. A gente agora que vive num lugar que, tipo, a vizinha do lado não mora aqui, o do vizinho por outro lado já é um espaço suficiente, a gente já tem uma certa capacidade, assim, de ver mentes passando. Dorme embaixo, em cima de muitas mentes. Sim. Quando a gente está mais sático, voltando ao tema inicial, que foi o motivo disso, quanto mais sático a gente está, mais a gente tem consciência dessas diferentes camadas. E tipo assim, você acorda no teu dia e você fala assim, ah, hoje eu vou fazer isso, etc. e tal. E alguma coisa dentro de você já alcançou aquele lugar do espaço-tempo e fala, essa trilha não está muito aberta hoje, não é bom você vir por aqui. E quanto mais você vai apurando esse teu sexto sentido iógico, mais você vai sendo capaz de discernir o que de fato é informação crível do que não é, mas você para de achar que você está separado de tudo, e você para de achar que o presente, o passado e o futuro são coisas discretas, são coisas descontínuas. O passado plenamente está acontecendo nesse momento, o futuro plenamente está acontecendo nesse momento, o presente plenamente está acontecendo no nosso momento, só que a nossa consciência está mais presa ao que a gente chama de presente. O passado não deixa de existir quando ele aconteceu. Ele só passa a um estado de latência da consciência. Então, quando você, por exemplo, está andando na rua, ou dirigindo um carro, e etc. e tal, e você está mais sático, antes da batida acontecer, quando o teu Ananda Maya Kosha lá na frente já encostou naquilo, ele fala para você o seguinte, perigo. Quando o teu Vijnana Maya Kosha encosta lá, ele fala, as pessoas estão andando muito rápido. Quando o teu Mano Maya Kosha encosta lá, ele fala, talvez não seja bom você morrer hoje. Quando o teu Prana Maya Kosha encosta lá, ele fala, vai acontecer alguma coisa. E aí, nesse momento, o teu Prana Maya Kosha é o que a gente chama de sexto sentido. Mas perceba quantas camadas do nosso processo de cognição de consciência é possível a gente ir aos poucos saindo da frente do Dhanvantara e deixando ele aparecer. Então, quanto mais a gente pratica pranayama e etc., mas a gente, de alguma forma, vai se empoderando nesse treco que são chamados de siddhis, ou, digamos assim, superpoderes iógicos, etc. E mais a gente vai tendo que tomar cuidado com o que a nossa mente pensa também, porque aí é um outro tema que é tudo que a gente
pensa, conforme a gente vai tendo Shakti, existe uma grande capacidade desse pensamento criar, entre aspas, realidades. Mas isso deixa para outro vídeo. Por hoje tá bom. Vamos lá. Dúvidas, comentários, perguntas, para a gente dar uma...